Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Ótimo final de semana, pegando a fotinha aqui, vou mostrar para vocês hoje. Eu vou pintar um machizu, é o machizu. Que ela pertence à família do meu esposo, <laughs> bem fofinha, né? E eu vou começar agora com um pincel grande da Casaneu da, da Vinte. Ele maiorzinho como ela é branca e chumbo, vou começar com a umedecendo todo o papel aqui, essa, essa parte só da pintura aqui. Um, sem tinta nenhuma. Só só água mesmo. Vou só evitar a parte da língua aqui. Esse doguinho é o mais difícil, na minha opinião. Pelo longo é muito pelo branco. É. Qual que é a quantidade ideal de água para se fazer a base? É a quantidade de água que eu vou ver a textura do papel ainda. Não é água que vai ficar uma poça. Ó, eu vou virar aqui para vocês verem, ó. Tá vendo que tá úmido? Porém, você vê a textura do papel? Esse é o ponto para trabalhar wet on wet. Se você botar muita água a ponto de ficar lisa a superfície da água, é muita água. A tinta vai ficar nadando na superfície e você não vai conseguir o efeito. E se você colocar pouca, você também não vai conseguir a expansão suficiente da tinta para fazer o efeito ficar bonito. Então eu tô fazendo uma mistura aqui. de Payne's Grey com Lamp Black. Lembrando, né, que aqui a, a umidade do ar está muito alta, então eu consigo botar a água e fazer a mistura aqui que eu quero para ter o tempo suficiente para não secar a água da superfície do papel. Então tá úmido no ponto que eu mostrei e agora eu vou praticamente só repousar a ponta do, do pincel e deixar a tinta fazer o trabalho dela com essa mistura de Payne's Grey com preto. Pode ser o ivory black ou lamp black, não vai fazer tanta diferença assim aqui. Fazer mais um pouquinho aqui da mistura. Vou só fazer um lifting aqui, porque essa parte, as partes que espalha muito e ainda é para ficar branquinho, né? Então, aqui mais perto dessa, dessa manchinha aqui não é para vir tanta tinta. O restante tá ok. Oiê, vamos chegando. Eu vou só desligar o aquecedor que eu deixei ligado e agora já tá muito quente aqui. E aqui o outono no sul é assim: de manhã é congelante, no fim do dia, no fim da tarde você tá de camiseta à noite de cachecol. E assim a gente não sabe nem que roupa usar. Eu já vou fazer como se fosse uma marcação aqui. Como essa tinta ela é relativamente escura, ela vai se misturar aqui bastante com a com o grafite, né, com o lápis de baixo. Então eu quero fazer como se fosse um, um mapeamento de onde estão as principais sombras. Depois, obviamente, que eu vou escurecer mais e vou trazer a textura que pede aqui, mas eu quero deixar já mais escuro nas partes que que na foto de fato é mais escuro. E assim eu já vou cuidando, prestando atenção nessa parte da luz e sombra do retrato. Aqui também já nessa parte, como é a segunda vez que eu tô colocando o pincel no papel e a tinta é escura, é um tom mais escuro eu, e a base ainda tá molhada, eu não quero ficar mexendo muito, então eu praticamente só encosto a pontinha do pincel com movimentos muito, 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 muito suaves para não ficar abrindo mancha, né? Fazendo buraco. Eu tô fazendo um pouquinho de lifting, ó, porque tem brilho nessa parte do pelinho. E assim eu não vou me perdendo. Eu não vou me perdendo nas manchas dela e nem nos pontos de luz e sombra natural do pelo. Oi, Manolo. Só não pode pular na pintura. O olhinho dela é bem marrom escuro. Então, eu vou deixar um, um marrom transparente brown aqui. Depois eu escureço ele, só para não perder o desenho do olho. Já vou deixar aqui também. Pra não ficar nenhuma marcação, nenhuma nenhuma linha grosseira. Eu venho fazendo o blending aqui. Aqui, eu vou tirar um pouco, porque passou aqui um pouquinho do ponto que ela tem essa manchinha perto do olho. Vem só até aqui. Essa cadelinha é a Bela. <laughs> é uma machitos do meu sobrinho. <laughs> muito mansinha, muito queridinha. Tá. Por agora tá bom. Agora eu vou mexer nessa parte aqui, ó. Desde aqui até aqui. Ela, eu vou mostrar na foto para vocês. Ela tem. É uma. A secreção natural do, de, dessa raça, o shih Tzu, acaba provocando essas manchas. Não é que é natural do pelo. É uma mancha de lágrima ácida, né? Que chama, que, que deixa amarelado, meio marrom, tá vendo? E aqui da própria saliva. É uma coisa natural dos animais de, de pelo longo e branco, né? O maltês também tem isso. O poodle tem isso, o Lhasa Apso é uma coisa ai, que é difícil de controlar nos animais, nesses animais. Então, eu vou replicar um pouquinho disso, não exageradamente. E aí eu tô misturando aqui um pouquinho do Transparent Brown com ocre ouro. Já não tá mais úmido, obviamente, mas não tem problema. Depois eu faço um blending aqui para suavizar essas pinceladas. Eu já enxago aqui. Lembrando que esse tom. Vai clarear bastante quando secar ainda. Sempre, né? Sempre o tom que a gente coloca no papel, ele é mais forte, mais saturado do que o tom que fica depois. Então não é incomum quando a gente começa a pintar aquarela que a gente tenha que fazer muitas camadas. Quando a gente começa na aquarela, a gente não ainda não, não pegou esse jeito e não tem como. Não tem um atalho para isso. É só você com a sua pintura e sacando quanto você precisa escurecer mais. E aí o que acontece é que você fala: ai meu Deus, botei muita tinta aqui. Só que isso vai clarear um monte ainda. E aí você fala: ai, não, posso escurecer mais um pouquinho. Posso escurecer mais um pouquinho. Posso escurecer e sim, você vai indo. né? Mas o que é mais comum. É que no começo a gente faça pinturas mais clarinhas, né? Menos profundas, é um caminho natural de quem começa, de quem é iniciante. Quem nunca participou da live aqui, fica à vontade para tirar dúvidas. Comentários aqui no, no chat. Vou fazer a primeira camada da linguinha dela, Edria. Posso escurecer mais um pouquinho? Eu vou escurecer mais um pouquinho. Acho que dá para <laughs> escurecer mais um pouquinho. Aí, às vezes, quando vai ver, escureceu demais, né? Também acontece. Meu Deus. É, gente, tá tocando meu... <laughs> Tava tocando meu alarme aqui. É que hoje eu teria treino esse horário, mas o, o meu treinador cancelou, porque ficou com sequela de... da vacina, vocês acreditam? Quanta gente, né? Sequela não, desculpa, como é que fala? É efeito colateral, não sequela. <laughs> Mal, mal, mal. Conheço muita gente que tomou a vacina e ficou... Ficou mauzão. E olha que é, né, um professor de educação física, né? Um treinador, personal trainer, com, com preparo físico e tudo mais, né? <laughs> Todo dia você fala isso, Ana, que tá aparecendo suas lives, tá? Então, quer dizer... Tamo junta, né? Nas, nas confusão. Ah, eu pelo amor de Deus, viu, gente? Eu vou indo, sabe? Que nem um, um carro sem freio ladeira abaixo, ó. Terminando essa semana aqui que eu nem sei como é que eu consegui fazer tanta coisa. Em nome de Jesus. Mas hoje no fim do dia eu vou descansar. Trabalhei todos os dias essa semana à noite. Vou trabalhar no fim de semana. E hoje à noite eu quero só descansar. Meu Deus! Ah, com certeza! Antes de se derrubar de vacina do que se derrubar na UTI. Com certeza, né? Meu Deus! não é motivo para não tomar, né? Pelo menos não para mim. Agora que eu já fiz então, né? Eu já tinha feito ali toda a primeira camada que eu queria me, me, me norteei aqui com relação a, a sombra e luz nas orelhinhas, né? E agora eu venho escurecendo essa aqui, então é para ser a, digamos, a segunda camada. Mas Eu sempre falo isso porque normalmente é em três camadas que a gente faz, mas não tem problema, enquanto o papel aguentar e não ficar super trabalhado, a gente pode ir corrigindo, fazendo né mais camada se achar necessário Ela tem uma pelagem meio. chumbo. Aço. Que é esse azul escuro, né? É um cinza que é quase um azul nessas partes. Toda vez que eu pego a tinta no, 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 no pincel, eu tento explorar o máximo possível da área, mesmo que vá ficar, vou mostrar de perto, ó. Mesmo que vá ficar desse jeito, ó. Porque eu tô aproveitando tudo que tem no meu pincel de bastante pigmento. E conforme ele vai descarregando, depois eu enxago ele, seco e, e suavizo aqui. Faço o blending que nada mais é do que inserir essa pincelada grosseira no contexto de uma forma mais delicada, mais suave, corri conseguindo mais a textura de pelagem, de pelagem fofinha, lisa. Por quê? Porque se eu terminar aqui agora, já enxaguar, olha a quantidade de tinta que ainda tinha no meu pincel, né? Sendo que você pode aproveitar mais dela. Agora sim, foi quase tudo e agora eu enxaguei e sequei, e vou suavizar fazer o blend. E eu considero. O blending, a técnica mais chave na aquarela para se obter texturas e efeitos. E assim a gente vai conseguindo um efeito bem mais suave. Acho o blending tão difícil. É uma técnica avançada de aquarela. Ela não é uma técnica é, tão simples, né? Tão para, é, vamos dizer, não é das técnicas iniciantes, né? Ela de fato é, é, é de, de prática, de você praticar mesmo, porque envolve você, você Vários, vários fatores, né? Assim, o, o, a quantidade de pigmento que você colocou, o tempo que ele tá ali no papel, qual é o papel, se é algodão, se é celulose, se o seu pincel é muito macio ou não. Tem tem vários fatores envolvidos na técnica do do blending. Mas ele facilita muito a vida, por quê? Porque se não tivesse ele, o que, que a gente teria que fazer? Pinceladas extremamente precisas o tempo todo, né? O tempo todo a gente teria que carregar a, a quantidade perfeita, ideal, de tinta e água no, no pincel. para conseguir, né, o, o resultado perfeito. E o blending, ele é como se fosse uma correção, né? Ele é como se fosse uma... Você vai, você vai fazendo e vai corrigindo para ficar do jeito perfeito que você quer. Ao redor do olhinho aqui, ela tem bem clarinho, rosinha, sabe? Isso, cada vez parece que é tudo novo, ainda sofro um tanto. <laughs> Mas é assim mesmo, viu? É assim mesmo. E tem várias, várias técnicas que hoje eu uso na minha pintura que, por exemplo, sei lá, coisa de um ano e meio atrás, talvez eu não usava, sabe? Uma delas, por exemplo, é quando eu vou fazer um animal que é escuro, sei lá, pode ser marrom ou preto. É, de sair jogando a tinta para fazer a primeira camada e depois fazer bastante wet on wet, né? Eu não fazia isso até pouco tempo atrás, mas é que a gente vai conseguindo alcançando uma certa autoconfiança, sabe, com a prática, que vai permitindo que a gente se torne mais experimental e aí com isso você vai obtendo os resultados, né? Eu, antes eu não me sentia segura para fazer isso. Eu pensava que eu ia estragar tudo. Eu preferia fazer a construção da camada desde o início, assim, sabe? É, a primeira camada de uma cor bem clarinha, depois as outras as outras camadas escurecendo um pouquinho, né? E aí hoje já é diferente. Hoje eu... Eu tenho mais confiança no meu processo, né? Você vai criando mais intimidade com o seu material. Coisas da, da prática. Frutos que colhemos. Uma outra coisa bonita de ver quando você é, vai evoluindo com a sua prática, né? É como eu sempre falo daquele pintor que eu não sei pronunciar o nome, que é um coreano, que faz retratos de pessoas. Ele joga a tinta toda, ele, com essa base, ele já faz o molhado sobremolhado, né? O et wet já das principais sombras, sombras e luzes do, do rosto. Com outras cores, inclusive, e depois que essa camada seca num tom perfeito de pele, porque ele acerta o tom perfeito nessa primeira aguada. Depois ele vem com o pincel fazendo quase dá para dizer que é só mais uma pincelada em cada parte. Quer dizer, ele já fez tantas vezes, ele já repetiu tantas vezes o processo de fazer um retrato de pessoa que ele consegue fazer uma diluição perfeita para conseguir alcançar a cor de primeira, né? Porque é isso que é, que a pessoa faz. Geralmente a gente faz uma uma é, ali uma pincelada que depois a gente dá uma corrigida na terceira ou até quarta camada, né? Ele quase dá para dizer que ele faz um retrato de pessoa em duas camadas, quase. Praticamente é isso, sabe? Então, não tem atalho para isso. Isso é só a pessoa que realmente no no exercício ali diário dele, ele vai conhecendo, né, a diluição certa para tinta de cor certa, para fazer cada cada parte do rosto. Quem mais tá pintando aqui? Juntinho? O <laughs> que vocês estão fazendo aí? Me conta tudo. Fagner tá terminando um esboço. Tá desenhando a mão livre, Fagner, Eu vou usar a pontinha do pincel, que eu não vou usar esse. aqui, eu vou usar um pincel mais fino. Ah, legal. Para fazer aqui esse efeito do do bigodinho, essa parte aqui que é mais escurinha, né, que o restante do do pelo do bigodinho aqui. Ah, tá. Você tá se sentindo melhor agora? Que bom que você se recuperou, né? Ai, eu postei, compartilhei nos stories um vídeo que viralizou do aquele comediante imitando a Pfizer entrando em contato com o Bolsonaro, gente. Quase morri de rir. para não chorar, né? Porque aquilo ali é rir pra não chorar mesmo. Meu Deus! Uma verdadeira crítica através do humor, né? Eu tô suavizando aqui. Já fazendo textura do pelinho. Pelinho aqui dá da... do bigodinho. Ah, não tem como não ficar indignado, né? Não tem como não ficar indignado com essa situação de vacina. Tá muito, muito devagar. É, é isso aí, né, Dria? <laughs> ai, ai! E pensar que eu perdi um um grande amigo meu que poderia, né, ter sido vacinado, já poderia ter sido evitado. Isso que eu não, não perdi nenhum parente, como tantas pessoas perderam, né? Vou mais um pouquinho aqui daquele marronzinho, que é a, a lagriminha ácida, né, que ela tem aqui. Acaba trazendo profundidade também, porque igual eu tava falando ontem, os cachorrinhos de focinho achatado, né? O, o Shih Tzu também é um deles que tem o, o focinho bem achatadinho. E... A gente... A, a parte de criar profundidade para esse tipo de raça é se torna bem sutil. um carrinho de som básico <laughs> eu duvido que isso tem na tua live Ana, cadê a Ana agora? <laughs> ah, ela já saiu depois eu vou falar para ela, que ela falou que a minha live tá parecendo a live dela, tudo cheia de de confusão eu duvido que tem carro de som lá na, na Inglaterra. <risos> ai, ai. <risos> ah, deixa eu ver o que que faz. Aquelas aquarelas da Pentel são boas. É... Vai, assim, claro, né? Existem aquarelas para iniciantes melhores do que a Pentel, mas se você quer começar na aquarela e não quer investir muito, você quer ter os primeiros. Vamos dizer assim, a, primeira, a tua primeira percepção, né, da, da, a primeira percepção da aquarela, você vai ter uma boa noção com ela, sem gastar muito dinheiro, entendeu? Porque o que, o que acontece é que às vezes a pessoa quer, quer começar na aquarela e não tem um, assim, não quer gastar muito, a pessoa quer experimentar, ela quer relaxar ali, aprender uma coisa nova, entendeu? E aí eu sou super a favor de comprar da Pentel para a pessoa ter as primeiras sensações. O que acontece com a Pentel é o seguinte, conforme você vai evoluindo na pintura, assim, e isso acontece relativamente rápido. é porque logo você pega o jeito, né, da pintura com aquarela. Uh, você vai ver que ela é uma tinta muito opaca. Ela é muito, ela é muito pigmentada e muito opaca. E na, e uma das belezas da aquarela é a transparência, né? Então, então Uh, com o tempo, talvez você vai sentir necessidade de trocar por outra, tipo a Van Gogh, a Cotman, ou, ou até depois as mais profissionais, né? Deixa eu ver o que mais vocês falaram aqui. É o caminhão da vacina passando na sua rua, quem dera, né? <laughs> Daquele vídeo, né, Bru? <laughs> o caminhão da vacina, da Pfizer, passando na sua rua. Ia é ótimo. Nadana <laughs> tem sorveteiro e gaivota, tá, tá. Ai, podia ser um sorveteiro aqui, eu ia gostar. É que a minha rua mesmo, a minha rua, minha rua, é uma rua de, de, de pedra, sabe? Ela não tem asfalto. Que é no alto do morro. Aí não fizeram assalto até aqui em simão. É no alto de uma montanha. E aí passam na rua de baixo. Eles não sobem esse morro aqui, é muito íngreme, com um caminhão, com um carro de som. Eles passam ali embaixo que já pega todo mundo, né? Já vou aproveitando aqui que eu pintei o narizinho, né? O focinho, pra. É... Para fazer o, a, a luzinha ali é o contrário dos lápis. Lápis profissionais são mais pigmentados. Isso na verdade não é, não é que é que a é, eu vou tentar explicar de uma outra forma. A pentel ela é bem pigmentada, porém ela é opaca, então você não consegue ver muito a camada de baixo. E como a aquarela é uma construção de camadas, logo que você faz uma camada, você já preencheu, já saturou aquilo, sabe? E isso não é legal, porque aí você vai se perdendo, sabe? Mas as tintas profissionais são extremamente pigmentadas, ela tem, ela tem uma saturação muito forte de de, de cor. Porém, ela é mais transparente. Se você diluir ela bem, você vai ver que ela tem uma transparência, porém, a cor é bem intensa. Então, você usa pouquíssima tinta profissional para fazer grandes áreas, sabe? Então, é isso. Na aquare... Na... A Pentel ela é quase um guache, sabe? Ela é mais leitosa, mais opaca mesmo. E uma das belezas da aquarela é essa suavidade, né? Essa, essa sutileza. Na minha rua passa do ovo, do picolé, da verdura, do produto de limpeza, pamonha, né? Quando eu morava em São Paulo, que eu era criança, até adolescência ali, na minha rua em Moema, passava o caminhão do gás, é, passava o da pamonha, aquele famoso, né? Pamonha de Piracicaba, venha provar o puro creme do milho. Eu lembro até hoje o que, que ele falava, porque era todo santo dia, né? Pamonha, pamonha, pamonha. E hoje eu sou absurdamente fissurada por pamonha. Sabe quando você é criança, você não liga pra essas coisas, né? Hoje, se passasse um caminhão de pamonha na minha rua, esse bobel ia pegar todo dia. Não passa aqui que eu compro, hein? Eu ia amar um caminhão de pamonha aqui hoje, hein? Pamonha, curau, adoro coisas derivadas de milho. E no sul, o pessoal não tem muito hábito de comer essas coisas de milho, sabe? Curau, é, acho que no Nordeste chamam de outro nome o curau, tipo canjica. Agora eu não lembro o nome que dão pro curau no Nordeste, mas tem outros nomes lá. Mas eu amo, meu Deus do céu. Tinha então a pamonha, o caminhão do gás. O que mais que passava? Tinha um, um, um caminhão que vendia não sei quantos bombons por um real, sabe assim? Era muitos. Que na época que eu morava em São Paulo, ainda era o início do Plano Real, então valia muitos dinheirinhos. <laughs> O real valia valia muitos dinheirinhos o real. <laughs> ai ai. A pamonha é ruim? Ai, que tristeza. Nossa, como é que alguém dá conta de fazer uma pamonha ruim é tão fácil, né? A receita é tão simples da pamonha. Eu gosto da doce. Ai. Saudade de comer uma coisa de milho no interior de São Olha, quer ver uma época que eu fico saudosa de morar em São... no interior de São Paulo? É a época de festa junina. Porque não tem comparação com a festa junina do Sul. Não tem comparação no Sul? Tem é, pinhão, pipoca, tem aquele, aquela bebida que eu esqueci é, quentão. E... Talvez uma rapadura um pé de moleque alguma coisa assim nossa interior de São Paulo só só Jesus na causa das dietas né é bolo disso bolo daquilo é tudo de milho é é maçã do amor é paçoca é meu Deus é muita coisa base de amendoim também né maravilhoso amo. Amo, amo festa junina. Tenho muita saudade. Eu nunca mais, desde que eu vim morar aqui no Sul, nunca mais consegui ir numa festa junina em São Paulo. Nunca calhou, sabe? De ser a mesma época. Agora também nem deve estar tendo, né? Não pode ter aglomeração. Acho que ninguém vai fazer festa junina, só se for na própria casa. Aff, delícia. Muito bom. Toda vez que a live é tarde, eu não paro de falar de comida, né? Eu começo a ter muita fome já essa hora. É, colocando fubá pra render. Ah! Ah, para, né? Pra fazer pamonha e botando fubá para render. <laughs> Ai, no Paraná tem muita. Na época que eu, que eu morava em Cascavel. Eu morei em Cascavel um ano. Não, não deu um ano. Foi uns sete meses em Cascavel. É. Tinha uma, uma feira do lado do meu prédio. E aí tinha. De fato, tinha. Meu Deus do céu, quanto comer! Curau e pamonha. Coisa bem boa, né? Pensa numa, numa pessoa entusiasmada com comida, gente. Sou eu. Prazer. Sabe aquelas pessoas, assim, que realmente é uma coisa muito importante? É que eu, eu tenho amigas que não ligam tanto, assim, sabe? Você falar ah, de comida, né? Vai viajar pensando nas comidas, pensando no que, que vai comer quando viaja. Eu sou dessas, assim, mas tem gente que não é, né? Eu gosto muito, é uma coisa importante. Aqui em Goiás fazem as branquinhas, delivery com comidas juninas. Ah, você tá de brincadeira que existe um delivery de comida junina. O que, que eu tô fazendo aqui? Nossa, genial essa ideia, hein? Genial. Quem criou isso é um gênio. Parabéns. Ia vir aqui, o que? Tipo, uma cesta, assim, um kit com várias comidinhas? Ou você escolhe um cardápio? Aff, Maria. Oi, gente. Oi pra quem tá chegando agora. Tudo bem com vocês? Sempre o fundo da boca do cachorrinho, né? Tem ali um tom bem escuro. Trazer profundidade. E essa parte aqui, ó, de integrar o pelinho da boca com a parte interna, é dificinha, né? Às vezes você tem que complementar ali também com guache branco, quando, quando o pelinho é branco. Se você gosta da ideia, eu adoro. Kit festa junina em casa. Meu Deus, precisava disso pra ontem, gente. Eu escolhi tudo. Vinha as bandeirinhas e tudo, assim, para fazer uma festinha em casa. Hum, que sonho. Que sonho. <laughs> Eu amei, Bruna. Eu amei. Tô sonhando acordada aqui com a ideia de uma, uma festa junina delivery. As pessoas têm cada ideia. <laughs> Genial. Ai, Kelly, eu tô super no desejo aqui, meu Deus. Hoje eu falei pro, pro amanhã. Eu vou trabalhar. Falei pro meu marido que eu queria comemorar o dia dos namorados antecipado, então, né? Que amanhã eu vou estar tá muito cansada, provavelmente, à noite. Daí a gente vai fazer um fundi. Também só dá pra fazer no inverno, né? No calor aqui, é no, no verão, aqui é muito, muito, muito quente. Sem condições. Aí, a gente vai fazer um fundi de carne e um de chocolate. Vocês gostam? Eu amo fazer fundi. Aí aproveito e faz uma tábua assim com queijo, vinho. Fica bom demais, né? Oh, coisa boa que comer. Tenho amiga em Goiânia. Se ficar sabendo que tem, eu te falo. A Bruna tava falando ali que tem. Não é lá em Goiânia? Que tem essa esse kit festa junina? Goiás. Uhum. Ai, delícia, né? Fundir também é tudo de bom, né? É muito gostoso. Dia dos namorados, sim. Eu gosto de comemorar em casa, assim, acho gostoso fazer uma coisinha, dois. O filho vai para casa da avó. <laughs> Anápolis, ah, em Anápolis, em Anápolis. Eu vou tentar fazer um, um efeito legal aqui para vocês verem, ó. Eu vou botar bastante tinta aqui no, na boquinha dela, nessa parte. E para fazer o pelinho aqui embaixo, que sempre tem um pelinho, né? Aqui para baixo, que faz a barbixinha dela. Eu vou enxaguar meu pincel bem. E vou secar ele só um pouquinho. Eu vou tentar... Encostar a pontinha do pincel. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Vou molhar um pouquinho mais. Ah, ele tá fazendo o efeito contrário que eu queria. Achei que ele ia puxar, mas calma aí, que vai dar certo. Eu, queria, eu quero que ele puxe isso daqui para fazer um efeito desses pelinhos aqui, ó. Não é uma linha. Ó, tá vendo? Mostrando bem de pertinho, ó. Para fazer esse efeito aqui, ó. Não é uma linha dura, tá vendo? Ele é. Tem que representar os pelinhos, então. É, não é, não é o lifting que eu vou fazer. Eu quero que ele. Que esse aqui chama blend. É bleeding. Desculpa, é bleeding o nome disso. O, não é o blending nem o lifting. O bleeding é quando você coloca uma água ou outra tinta e você quer que essa tinta aqui vaze. Ele sangre, né? Por isso que chama bleeding. Ele faça essa sangria aqui pro, pra cá, entendeu? Então, agora eu vou fazer o contrário: eu vou botar a tinta aqui, ó, e talvez ela vai vazar um pouquinho ali. para não ficar uma linha dura, né? Para ficar uma coisa bem, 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 bem esfumadinha. Tá vendo, era esse efeito que eu queria. De bleeding, que a tinta viesse daqui para cá. Ah, você achou que eu tava morando em Goiânia, por isso que você falou. <laughs> não, ai gente, pior que eu adoro região centro-oeste, é tão bom, também tem tanta comida boa. Meu Deus, uma vez eu fui pra onde foi? É, Várzea Grande, perto de Cuiabá. E aí tinha tipo uma feira assim, da que acontecia num Senai. Era Senai? Num Sesc, não era Senai, é Sesc tipo esses clubes, sabe? Que tem vários eventos culturais, é, várias coisas, né? Um clube que tem vários eventos, assim. Aí tinha uma feira, bem no dia que eu tava lá, uma feira de, de culinária da região, assim. As, acho que foi um dos dias que eu mais comi na minha vida, na minha vida inteira, eu acho que foi. Eu queria tudo, de todas as barraquinhas. Quer me chamar para um programa? É esse. Pode me chamar. Vamos lá comer todas as comidas que tem aqui em Cuiabá, vamos. Vamos, não, não cabia mais nada em mim. Tava eu lá comendo bobó de camarão. Tinha. É, nossa, tinha pastel de peixe. Aquele dia eu fui passando mal pro hotel. Ela tem tipo um. É, depois eu vou escurecer isso aqui, tá? Mas ela tem tipo uma. A, a, eu vou mostrar aqui pra vocês. É, quase parte da gengiva dela, não vai dar pra ver aqui, porque eu vou ter que escurecer ainda bem essa parte aqui, ó, que tá embaixo desses pelos. É rosinha, ó. É um beicinho dela caído pro lado, assim, sabe? E aí. Eu tenho que só depois escurecer para não ficar tão, né, tão exaltado assim. E aqui eu vou fazer um, vou corrigir, tá? Aqui um pouquinho só, porque veio muito aqui pro lado e esse, esse lábiozinho inferior dela que começa mais aqui pro mais aqui pro meio, tava muito para lá. E vocês que estão aqui na live são de onde, hein? Além das meninas de Goiânia e Anápolis. De onde mais que o pessoal é? Eu tenho bastante seguidor de São Paulo, sabe? Mas é legal saber quando é de outros lugares também, né? Jundiaí, interior de São Paulo, Paraíba. Aonde na Paraíba? Valinhos, Valinhos também ali. É bem perto de Jundiaí, né? Porto Velho, Rondônia. Eu sigo uma uma moça no TikTok que é de de Porto Velho. Ela é muito engraçada, gente. Ela é meio comédia, assim, sabe? Minas, Muriaé, Minas, Rio, São Paulo. Ah, obrigada. Ai, que legal, gente. E a pessoa que diz que é de Para... da Paraíba, qual cidade que é, será? Eu já morei em bastante lugar diferente, sabe? Eu acho que, olha, eu devo ter feito na minha vida, assim, umas. Eu tô, eu tô beirando fazer as 20 mudanças já, de, só de casa, né? Às vezes no mesmo lugar, assim, mas de cidade, eu morei em São Paulo, né? Onde eu nasci. Depois eu fui para São José do Rio Preto. Aí de lá eu fui para Jaboticabal, onde eu fiz faculdade. Depois eu voltei para Rio Preto. Aí eu fui para Estrela do Oeste, interior de São Paulo. Fernandópolis, que fica lá perto também de Estrela do Oeste. Aí eu vim para o Sul. Eu vim para Itapiranga, que é onde eu moro aqui em Santa Catarina, oeste de Santa Catarina. Aí eu fui para Cascavel e o Muarama. Paraná, os dois. E aí eu voltei para Itapiranga. <laughs> Mas eu gosto, sabia? A maioria das pessoas não gosta muito de mudar, né? Eu gosto. Eu fico pensando nas possibilidades, sabe? Eu tenho essa, ah, esse entusiasmo, assim, sabe, por conhecer um lugar novo. Diferente e até mesmo quando é mudar de casa, né? Também gosto. Um tempo atrás eu falei aqui que é, eu ia mudar, né? dessa casa aqui para quem segue há mais tempo né sabe que é, já tem uns anos que eu moro nessa casa aqui mas ela não é nossa aí o dono botou a, ela à venda e aí a gente tá a gente não ia, não ia comprar a gente ia mudar mas aí né tá, tá estamos em vias de comprar ela de contrato banco coisa arada né a gente tá Bem feliz assim, porque então a gente vai ficar aqui e a casa vai ser nossa, né? Ela acabou compensando pra gente ficar aqui. A gente tá bem feliz porque a gente gosta muito de morar nessa casa. Ela é uma casa simples, mas a gente gosta que ela é mais afastada, ela é no alto da montanha, tem essa vista que a gente gosta muito. E eu vou poder ter todo o tempo do mundo pra mansar o cake <laughs> o meu gatinho platônico que mora lá fora e é super traumatizado, né? Eu vou poder eu vou poder ter tempo para acolher ele para quem sabe ele ser meu um dia. <laughs> Tô na tentativa de adotar ele também. O Manolo foi um processo bem mais bem mais rápido, apesar de que o Manolo era bem medroso também. Ufa, chegou, Matt. <laughs> Bem-vinda. Bom, vou deixar secando essa parte aqui, vou fazer a parte aqui do, do peitoral. e olha só que interessante esses animais ó vou fazer uma observação aqui sobre a foto de referência ó, vou mostrar aqui para vocês esses animais tem uma coisa super legal para a gente se atentar assim sabe na hora de escolher que sombra fazer no pelo branco os animais que são malhados que nem ela né que tem pelo branco e, e mais escuro podia ser marrom preto né hum, chumbo como ela é a pele deles também é desse jeito, mas não é de forma uniforme, então perceba assim, ó, que aqui embaixo do olhinho dela, ó, é rosinha, né? Então quer dizer que ela tem partes da pele, não do pelo dela que vai ser rosinha, vai ficar mais claro o pelo, e tem partes que ela vai ter manchas que vai ser só na pele e não no pelo, que é a questão do peitoral. A Bela, quando eu abro o pelo dela assim, ó, eu vejo manchas escuras, mas que não cresceram pelo preto, como provavelmente aconteceu aqui, ó. Isso acontece nos animais malhados. Então, aqui, ela tem sombras bem mais escuras, tá vendo? Porque a pele tem manchas escuras aqui embaixo. Então, eu não vou usar cores muito suavezinhas. Vou usar. Vou fazer provavelmente aquela mistura de. Roxo com azul e vermelho. Vou mostrar para vocês, pra quem não tava aqui acompanhar. Mas a, o brilho dela aqui, ó, é um brilho azulado, meio roxo. Essa análise é super útil na hora de você saber que cor fazer a sombra, né? É um caso muito específico, então, de um animal malhadinho. Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu vou aproveitar essa parte aqui, porque já que tá tudo sujo. Eu vou aproveitar esse aqui que tem mais ou menos as cores que eu vou usar. Eu então, vou molhar aqui. Que aqui tudo a gente aproveita. Nada é desperdiçado. Eu vou usar o Payne's Gray, ó. Payne's Gray. Roxo Dioxazine Purple. E vermelho. Cadmium red light. E essa cor eu vou usar no sombreamento dos pelos. Do peitoral. Certo? O papel que eu tô usando é o Monval Cold Pressed. Isso aí. Vou começar molhando, apenas molhando. Sem tinta. baixar aqui vou pegar e vou seguir mais ou menos uma faixa aqui que ela tem eu não vou sair jogando sem sentido eu estou seguindo mais ou menos aqui o ponto onde ela tem sombra e depois aonde ela tem luz. Agora eu vou enxaguar. Secar. Vou limpar aqui aonde espalhou mais o que eu gostaria. Essa parte aqui também não vai. Essa cor, ela vai clarear. Eu usei ela ontem para fazer o peitoral do, do gatinho. Cadê o gatinho que eu pintei? Quebê. Ó gatinho que eu fiz ontem. A base dele, ó. Pera A base é essa mistura. Mas ele tinha umas outras manchinhas um pouquinho marrons que eu complementei. Então, né? Fazendo com esse, esses outros tons. Mas é mais ou menos essa cor aí que a gente vai. Vai ficar de base. Ah, Carol, por que não preto diluído? Porque, se você pode optar por criar uma composição de cores para fazer a sombra, você vai trazer uma riqueza de percepção para a pintura que é diferente de quando você usa as cores puras. Obrigada, Carol. Que bom que você gostou. Eu me esforço muito para ser útil. <laughs> Conforme a tinta vai secando, o que que acontece quando a gente trabalha no wet on wet, né? Tem um termo em inglês que chama que o papel está damp, que é o que? É um intermediário entre o úmido para fazer o wet on wet e o damp é quando esse wet on wet está começando a secar. Então, ele está um, quase secando, mas ele ainda está úmido. O que, que a gente consegue de resultado com o papel damp? A gente consegue que a tinta se espalhe menos, igual ela já está começando a secar aqui, eu vou usar agora o tom só do pênis gray aqui para fazer o efeito de sombra do pelinho que ela tem, entendeu? Então, eu usei essa camada primeiro. E agora que está começando a secar, eu consigo aproveitar a umidade do pelo ainda para não ter uma pincelada tão marcada, mas ainda assim. Que ela se espalhe levemente, agora eu peguei muito, calma aí, tá? Deixa eu diluir aqui um pouquinho mais. Que ela se espalhe menos do que espalhou na primeira camada. Conforme a tinta vai secando, você vai tendo mais controle. Você não, não quer que ela se expanda tanto. Isso é legal, porque dá um efeito suave, porém mais controlado. É o que eu tô conseguindo fazer agora. O dog da semana da Ana é aquele Doberman, né? A semana pinte um pet dela tem aquele doberman é uhum. ele é um é, como é que é o nome você como é que eu vou dizer é, é muito fácil você cair na cilada de quando você vê que tá tudo preto isso é normal mas você vai pegando o jeito viu não se desespera não Beijos, beijos. Até mais. Até a próxima. Agora já tá praticamente seco. Então eu posso pegar o meu pincel com a diluição de pênis Grey, dou uma secadinha no papel, no papel, no paninho para tirar o excesso. E a gente começar a fazer essas sombrinhas do pelo liso. E percebam mais uma coisa. Que é uma coisa que muda totalmente a vida quando você tá pintando um pelo longo. Principalmente quando ele é claro. Eu já vou mostrar para vocês o que, que é. Eu já vou. Só um segundinho, tá? Que é isso aqui, ó. Mesmo que não tenha tanto, você pode exagerar nisso, que é o seguinte. Ela aqui nem tem tanto. Mas normalmente, o pelo do peitoral não é só um monte de pincelada paralela, né? Tem pelo pra lá, pelo pra cá, pelo pra baixo, pelo pra lá. Então, você apenas respeita mais ou menos uma. Uma. Escolhe uma faixa, por exemplo, aqui, ó. Essa parte aqui, eu escolhi essa faixa. Aqui, ó. Essa parte aqui, ó. De, de brilho da luz. Porque aí vai fazer assim, ó. Vai fazer um, um fofinho pra fora, entendeu? Fofinho pra fora. <laughs> então, é penis gray, não é penis gray, é penis. <laughs> Tá? Escreve com P-A-Y. <laughs> não é pênis, grey. Vocês <laughs> são foda, né? Deixa eu ver aqui. Quero mostrar, quero provar minha palavra. Cadê o pênis, Gray? Aqui, ó. Vou começar a chamar gris de paine, então, pra não ficar feio. <laughs> o gris de paine. <laughs> ai, ai. Toda vez que eu vou falar essa palavra, eu penso: uma hora alguém vai entender errado, uma hora alguém vai entender errado, uma hora alguém vai tirar sarro. Pain is gray, ai, ai, ainda mais gray, né? Que é o, o cara dos 50 tons de cinza, poxa, poxa. A hora chegou, a hora foi hoje, né? Chegou o dia de alguém tirar sarro do nome da tinta, né? da cor. Ai, ai. Tá vendo, ó? Como que eu consigo um efeito fofo e ondulado? Isso aqui é super importante, ó. Vocês são foda. Ó. Alto e baixo. Alto e baixo, entendeu? É isso que eu quero, é dar um efeito ondulado. E isso a gente quer, porque traz volume, né? A gente traz, traz volume para a pintura. Super, super, super importante. Só hoje tive coragem tá mostrando o quê? Que tá ganhando intimidade, né? Tô ganhando intimidade dos, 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 dos das pessoas que acompanham a live, ó. É uma coisa boa. E aqui não tem tempo ruim, né, gente? Pelo amor de Deus, não me ofendo com nada desse tipo de coisa. Ai, ai. nem com crítica também, porque às vezes, né, nem todo mundo a gente vai conseguir agradar com o nosso trabalho, sabe? Né, com as nossas escolhas, principalmente. Dentro de uma comunidade, dentro de um trabalho. Eu tô pegando aqui o Paisley Grey. E Tô caprichando aqui pra trazer essa, essa esse sombreamento aqui da, da pelagem, né? Já que eu tô caminhando o fim do retrato. Não posso exagerar, né? Cobrir muita parte branca, senão ele vai, ela vai ficar é, muito sujinha. A gente tem que ser moderada. Ah, sem falar, né, que Eu sou a rainha da bola fora, né? Eu sou a rainha do balão. Né? Mas a gente tem que levar tudo com bom humor. Quem, quem, quem que foi? A Ana tirou sarro de mim. Esses dias que eu falei como é que se pronunciava aqui na Rose, né? Eu não sabia como que era a forma certa. E aí alguém falou que era na cridone, sabe? E a Ana falou: "Mulher, não é assim que fala não". <laughs> ela vai saber o nome das cores todas, né? Como se pronuncia em inglês, obviamente, já que ela compra material lá, né? E na Inglaterra, então, foi muito engraçado. E na verdade é Kyna Rose que fala, né? Mas que diabo, gente? Bota um nome, um nome decente que aí todo mundo vai poder pronunciar, né? Bota tipo nome pra criança, assim, ó. Sei lá, rosinha cereja, pronto. Cherry Rose. Já ia ser bem melhor, ó. Do que credo Vai caçar sapo. Né, in Purple. Dioxazine Purple. <laughs> O pênis grey é importantíssimo para a qualidade da pintura. É uma das cores que eu mais uso na paleta. <laughs> Com certeza. Né, poxa? Simplifica, gente. Eu, hein? Tinha que ver o que, que era eu quando eu comecei a pintar aquarela, indo na casa do artista em São Paulo procurar cor. Posso ver o que, que você tem aí de marrom? E olhava mais ou menos a cor, se ia servir ou não. Tudo era assim. Tudo era assim. Pegava no pincel na mão para ver se ele estava bom. Se não estava bom, eu pegava outro. Eu não sabia nome de nada. Eu não sabia por que tinha tanta opção de coisa diferente. Mas eu tava lá, né? Botando a mão na massa, é isso que importa, sabe? É isso que eu falo, meu. Quer começar uma coisa? Começa com o que você tem. Fiquei inventando muita moda, assim. Ah, o dia que eu tiver esse material perfeito, aí eu vou poder fazer. O dia que eu souber essa técnica perfeita, aí eu vou poder fazer. O dia que eu tiver com o retrato perfeito, eu vou poder vender. O dia que eu tiver. Não, não existe esse dia. Esse dia nunca chega para quem é perfeccionista. Esse dia nunca chega, gente. Tem que começar agora, já com o que tem, com o que dá. Rosinha Cereja. Vamos adotar esse nome? Vamos fazer um abaixo assinado? Que a partir de hoje, todas as marcas de tinta têm que mudar o um nome para Rosinha Cereja. Olha, vocês não acham que cereja é um ótimo nome para ela, ó? Quina... Creedone Rose, ó Rosinha Cereja, é então eu tenho eu tenho, eu tenho um tem um vídeo que as pessoas não entenderam muito bem, porque o começo tem uma introduçãozinha ali no vídeo, uma introdução, introduçãozinha dramática no vídeo, mas é que tem a minha. Paleta de cores é preferida pra, pra pintar pet, sabe? E aí, tem todas as cores principais que eu uso. Dá pra dizer que são. Dá pra dizer que tem quase todas lá. Só não tem os tons de rosa que eu uso aqui na, na boca. Mas pra pelagem, tá tudo lá. Verde amarronzado, marrom azulado, rosa alaranjado, vermelho amarelado. Qualquer coisa desse tipo. Sou eu. Mas com o tempo, com o tempo, e um bom tempo, né? A gente vai refinando, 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 né? Prendendo mais, estudando mesmo. Mas é só eu, sim. <laughs> eu sou super dessas. Eu já fui muito julgada, viu, gente? na comunidade artística por ser assim. Mas eu não ligo. Eu não ligo porque eu tô aqui pintando os retratos, ganhando o meu pão de cada dia. Eu não me importo nem um pouquinho. Pode falar. Fica à vontade, meu amor. Porque o processo de cada um, ele é único, não vai adiantar alguém falar para mim que eu não devia estar tá usando isso, que eu não devia estar tá usando aquilo, que eu devia usar isso ou aquilo. O processo é meu, o resultado é meu. Eu acho o resultado ótimo. E aí, é isso. A gente não pode se afetar, sabe? Ficar se afetando pelas coisas. Cada um sabe de si. Vou usar o guache aqui, ó, pra caprichar num. Aqui nessa parte tem um e outro pelinho mais branquinho, sabe? Eu queria dar uma ênfase neles aqui. Poderia ter feito uma pintura mais negativa, poderia, mas preguiça, né? Se eu posso fazer aqui, ó, rapidão, sem muito stress, aí consigo o efeito que eu quero, mais opaco, mais rápido. Quero até puxar um pouquinho por cima da boca ali. É, haters gonna hate, exatamente. Até que eu, eu sempre falo, né? Até que eu não tenho muito, mas. mais chato, sabe? Chato isso. Eu acho, eu acho, sabe o que, que eu acho? Eu acho assim: a pessoa que se preocupa tanto com o processo do outro ela na verdade já é com algum probleminha sabe que eu não fico caçando conta de aquarelista ou artista para para ver o que que a pessoa tá fazendo que eu possa achar uma brecha errada alguma coisa que ela não devia fazer daquele jeito na minha opinião sabe é um processo muito pessoal gente é que nem chamar é biscoito ou é bolacha pô para quem mora em São Paulo é bolacha para quem mora no Rio é biscoito pronto fim acabou vai fazer um um a CPI do né, do, da bolacha e do biscoito para ver qual é que vai ser sabe muita perda de tempo cuida do seu negócio cuida do seu processo do seu material das suas escolhas não perde tempo com os outros Tem um ditado ótimo judeu sobre isso. Ele diz que a pessoa que se importa tanto com o negócio do outro, é uma historinha, mas eu não vou contar ela toda. Que se importa tanto com o negócio do vizinho, ela tem dois negócios para cuidar. Por isso que ela vai ter mais trabalho. Às vezes você acaba até se prejudicando de tanto que você sim, pode se importar com o que, que os outros estão fazendo, sabe? E estão deixando de fazer. É uma perda de tempo sem tamanho. Quanto tempo você demora para fazer um pet? Ah, esse aqui, ó. Nós estamos aqui, é uma hora e vinte, ó. É um A4. Eu vou precisar de mais um tempinho, só que daqui a pouco já vai ser hora de buscar meu filho na escola. E aí, eu vou precisar de mais do que uns, sei lá, mais uns 15, 20 minutos para finalizar a partir desse ponto que eu tô aqui. Mas duas horas, então, vai, grosseiramente falando, dá para dizer que eu levo num A4. O guache branco que eu uso é um guache muito antigo que eu tenho da Carandache. É um guache branco muito bom. Mas assim que ele acabar, eu acho que eu vou comprar um da Talens. Comprar um guache mais profissionalzinho aí, ou quem sabe até um nanquim branco. Ou talvez eu compre os dois para ver qual que eu gosto mais. No começo eu usava tinta acrílica branca, resolvia também. Eu tinha um tubão, um tubão de tinta acrílica branca, e eu fazia os, os brilhinhos, as coisinhas opacas com, com tinta acrílica branca. Era ótimo também. Arte Baidria. Nossa, eu fico atrás das contas para eu ver o que estão fazendo certo para aprender exatamente. Poxa, vai lá ver o que tem de bom, né, para te agregar. Quem eu sigo aqui no, no Instagram, eu sigo para ver o que, que a pessoa pode me ensinar. O que, que eu posso evoluir, né? Não para ficar achando defeito na vida da pessoa lá. ver. Já te falei em outro momento. Depois que você disse que o cliente quer o resultado final e não saber como foi feito, isso tirou um enorme peso, um peso enorme das minhas costas, e sim consegui seguir. É isso aí, Delene, <laughs> né? A conversa nossa é com o cliente, gente. Não é com os outros artistas. Os outros artistas é uma interação bacana, né? Uma troca de aprendizados, é uma amizade, entendeu? As pessoas que eu sigo aqui, é porque eu tenho amizade. E todo mundo pode ajudar você a desenvolver alguma coisa. Tem as contas de quem está iniciando, né? Você não sabe tudo, a gente não sabe tudo. E é um constante aprendizado. Na verdade, eu acho que o fato de catar defeitinhos é para dar um alívio para o seu próprio ego para aliviar a dor da comparação. É, eu acho que é isso aí. Eu acho que é isso, é mais um probleminha que a pessoa tem com ela, sabe? Quando ela fica querendo botar muito defeito na vida dos outros, é mais um probleminha com ela mesma, assim, que que precisa ver. Vou fazer o brilhinho aqui. Pior que tá bem no fim a minha o meu guachezinho branco. Bem, bem, bem. a gente tem que aprender uma vez que a gente trabalha com Instagram com a internet tem que aprender a, é, a lidar com esse tipo de coisa né o trabalho não vai agradar a todos o jeito que você se expressa também não quem você é também não né? Tem pessoas que você olha assim a conta e você acha super legal as coisas que a pessoa fala. Tem gente que você acha mais ou menos. Tem gente que você gosta de acompanhar todo dia. Tem gente que não. E tá tudo certo. Olha que amorzinho. Toda vez que eu chego na casa do meu sobrinho, ela tá toda serelepe lá. Toda cerelepe essa bela. Ele tá muito animado com a pintura da cachorrinha dele. Vou deixar bem de pertinho aqui para vocês verem. Esse é o melhor tipo de mancha branca no olho pra. Representar é a que mais traz realismo, sabe por quê? Porque ela tem uma linha mais opaca e o restante é como se fosse o céu. Ó, então essa partezinha aqui mais de baixo é mais branquinha, ó, e a parte de cima é mais clarinha e fazer representar isso na pintura. Faz uma diferença grande, sabe? Pro olhar. Obrigada, Beth. Fico feliz. A gente sempre fica feliz, né? Também, se alguém se identifica com a gente. Outra coisa que eu acho super chato. Sabe o que que é? Além de, de hater, é... As pessoas que que acham que se compartilharem coisas a respeito do trabalho, ai, estão entregando ouro, sabe? Então, ai, não posso entregar meu segredo, meu segredo precioso. <laughs> ai, que preguiça de gente assim escassa. Sabe? Nossa, todas as minhas amigas aqui, aquarelista quer ver meu preço, eu mostro. Eu quero pedir para elas, elas mostram. Como é que faz isso, mostra? Como é que faz aqui? Onde é que você compra? Como é que faz? Qual o segredo, gente do céu? Ninguém vai perder cliente por causa disso. É outra besteira, sabe? E eu já vi, quando eu comecei, né? Aos poucos você vai interagindo mais, conhecendo mais pessoas e tal. É, aí você quer saber, né? Você quer trocar figurinha com a pessoa e tal. As pessoas acham que vão perder negócio, sabe? Ai, gente, preguiça! É porque o artista é muito único, é muito, sabe? É uma coisa muito de identidade de cada artista. Não tem a ver com preço, não é? Pastel. Até pastel não é desse jeito, né? Você vai na feira, você vai num pastel preferido. Ah, essa outra coisa aqui, ó, eu, falo, tô, eu falando de comida de novo, né? Pastel de feira em São Paulo. Uh, beleza, saudade, minha terra. Isso é uma, uma memória afetiva para mim, porque criança de São Paulo vai com a mãe na feira de domingo <laughs> que acontece na rua da, da, da casa na rua vizinha qualquer coisa assim bom demais é né <laughs> você é uma fofa Bruna olha a única coisa que eu posso dizer a ah, por enquanto né por enquanto é o seguinte aqui é olha eu realmente me esforcei muito muito para passar o que eu sei adiante, muito mesmo, nesse curso. Gravei, tô gravando ainda, né? ainda tem umas coisas aí pra finalizar, por isso que eu tenho trabalhado tanto. Mas é, como eu falei aqui em outros outros dias, né? Uma coisa é você fazer, outra coisa é você mapear o que você faz, de forma que você é, consiga criar uma lógica na cabeça de quem vai aprender, né? É... Então, eu vivi esse processo, assim, de desconstruir a minha forma de pintar para conseguir passar adiante o meu conhecimento. Foi muito prazeroso, assim. Vai ser uma coisa que a hora que estiver pronta, eu vou sentir muito, muito orgulho, assim, sabe? Gratificante, né? Tudo que envolve, assim, muito trabalho, igual quando a gente faz um TCC, alguma coisa assim, né? Uma coisa que no final é um projeto que. Você concluiu, lutou, foi muito, muito trabalho, né? Pastéis de feira são vida. <laughs> Adorei. Eu amo, gente. Jesus. Ó, eu tô, o topo da cabeça aqui, ó. Eu vou pegar aquela mesma mistura que eu tinha feito aqui, mais suavezinha, tá vendo? De roxo com pênis gray e vermelho. <laughs> e botar aqui, ó. Essa daí eu nunca mais vou esquecer, viu? Ó. Essa aqui eu vou deixar salva, tá? De. É. No feed. Quem não sabe, quem não viu, né? Tá tudo lá no IGTV. Só pesquisar. Vai estar tudo lá, mas também eu botei numa série, né? Lives. Aí a pessoa consegue ver todas as lives na sequência. Pra quem quer maratonar, meu vita e lá a beça. É, vai estar tá lá. <laughs> Ai, a carinha dela. Gostaram, gente? Não vai dar para finalizar, né? <laughs> Mas. Tá aí, mais uma live com 90% do processo. <laughs> ai, ai. As lives de 90% do processo da Carol. Que trabalho lindo, que delicadeza essa boquinha, esse focinho, os olhinhos, amo ver suas lives, dá muita paz e tranquilidade mexer com bichinhos. É verdade, viu? Eu sinto muita paz e tranquilidade no meu trabalho, assim, fazendo isso. Igual hoje, uma cliente postou um vídeo, né, da, do quadro que ela tem, eu compartilhei no meu story, o quadro que ela tem no na parede dela, sabe, com uma música, e você olha aquilo e você fala, ai, que legal, né, assim... Fazer parte assim da vida da pessoa, né? Tá lá um quadro seu na parede, ela gosta tanto daquele quadro. E ela é um amor de pessoa, essa cliente. Eu, é uma das pessoas que eu que eu me aproximei assim desde que eu fiz o quadro em 2018. E é muito legal isso, sabe? Eu sigo ela na conta pessoal dela e ela posta receita de umas coisas muito gostosas, sabe? Assim quando você você acaba criando uma uma proximidade. É muito muito bom isso. Às vezes fico até de madrugada pintando e vejo as lições que não vi ao vivo. Ai dele. Pelo menos tem eu lá, né, tagarelando, tá a impressão que você está conversando comigo sem poder interagir. Em outro perfil. Quando a pessoa não é madura, assim como eu fui, nesse caso, ela disse que a pessoa é da quinta série B. <laughs> da quinta série B, adorei. É, mas eu acho que, olha, isso é uma das coisas que eu e a Ana, a gente tem muito em comum, sabe? Muito em comum. As pessoas entusiasmadas demais com as coisas, sabe? É, faz piada de tudo, né? É bom ser assim, quinta série B. Não, eu fico imaginando que nem ontem aqui na live veio apareceu por coincidência a minha professora de uh, inglês do ensino médio. Eu fico pensando que memória sua, ela foi, eu lembro de você, e eu não lembro dela, não lembrava dela, porque eu não lembro dos meus professores de ensino médio assim, só um e outro que marcaram muito para mim, sabe? E eu fico pensando qual será a memória que essa pessoa tem de mim, que eu tava cagando para aula de inglês, eu tinha facilidade com inglês. E aí, sabe quando você tem facilidade aí você não, não quer saber da aula, não presta atenção na aula, só conversava, só fazia piada. Nossa, ela deve olhar para mim e falar assim, ah, pelo menos tá aí, né? Tá trabalhando com alguma coisa, virou alguma coisa na vida aquela lá. <laughs> ah, tomara que ela pense isso, né? Eu vou ter que ir, pessoal. Pois vai faltar uns detalhinhos aí, mas acho que dá para ver, né? Mostrar aqui, ó. Isso, a quinta série que mora em mim, saúde, a quinta série que habita em você, ó. Aumentar a luz aqui. Ah, bela! Feito? Feito! Quase pronto. Depois eu vou fazer mais uns detalhes aqui. Mas eu acho que basicamente é isso. A outra dica, agora que eu, eu olhando aqui, eu percebi: pode fazer um lifting aqui com um pincel mais durinho. Pra fazer um ponto de luz, olha só que bonito que fica. Não tem ali, mas em alguns retratos dá para fazer isso. Você faz um ponto de luz da cor que é. Então tem marrom, eu não tô botando guache, eu só tô removendo. É como se estivesse refletindo a luz do próprio olho dela, quando a luz vem de cima. Olha só que. como enriquece, né? O olhar. Dá uma. Dá mais brilho, dá mais vida pra pintura, né? Essa é uma dica boa. Depois, eu vou terminar aqui também, que eu vi que precisa desse lado aqui da boquinha. Mas é isso. <laughs> um ótimo final de semana para vocês, pessoal. Espero que vocês descansem bem. Segunda-feira a gente se vê de novo. Tá bueno? Um abração para vocês, tá? Bom descanso!